É isso aí, pessoal. Olha só, eu sempre passo por aqui. Essa rua aqui é a Bento de Abreu. Tem um mural aqui, é uma avenida, uma rua, né, bem movimentada, porque ela vem lá do Canal 4 e quem vai lá segue em frente pro Gonzaga, cruza Conselheiro e segue em frente na Azevedo Sodré. E tem um mural aqui que foi feito, que é uma homenagem ao bairro do Boqueirão. Arroba Tela de Rui, arroba Santa Cidade. Tem os patrocinadores ali e tal. E fala algumas coisas aí. Vamos ver o que que é. 1840, Boca Grande. Tem ali o relógio de sol que tem no Jardim da Praia. Tem também uma homenagem aí que fizeram aí, Vicente de Carvalho, né, que é a estátua, o poeta do mar. E aí tem uma série de nomes aqui: Bar Goiás, Cibos, Tênis Clube, Supercentro Boqueirão, uma série de lojas, Chaveiro Alemão, enfim, que fizeram aqui nesse muro, aproveitaram esse muro para fazer. Olha, tem bastante coisa aqui, ó. Tem também a Pinacoteca, né? Lógico, né? Não podemos esquecer da. É a Pinacoteca? Ah, não, peraí, deixa eu ver aqui. Fundação Congregação. Ah, não, não é a Pinacoteca, não. Congregação de Santo Agostinho. Ah, o Colégio Estela Maris. Eita. Aqui sim, a Pinacoteca. Benedito Calixto. E uma série de artes aí sobre Santos, né? A mureta, alusões à mureta. O Parque Indígena que existiu ali na Conselheiro Neves, pertinho da rua Arthur Assis, né? E ali fala do leão. Este leão foi doado para o estádio Espanha do Jabaquara Futebol Clube, que fica ali no bairro da Caneleira, pertinho da descida do morro, né? Enfim, e aqui uma série de alusões aí aos jardins da praia, né? Aqui tem o Júlio Conceição, dono do Parque Indígena e patrocinador do Colégio do Escolástica Rosa, transformador social, sempre imposto a mudanças. Então a gente que passa aqui correndo, eu vou falar para vocês uma coisa. Ah, tenho que falar duas coisas. Primeiro, acho que eu já falei, né? Ah, falei. Falei do meu fone que eu perdi, né? Mas esta rua aqui. Ah, deixa eu. Tem mais coisa aqui, ó. Verde Mar. Eu acho que aqui deve ser o Artacho Jurado, né? Provavelmente. Isso, Artacho Jurado, arquiteto autodidata. Construção pelo. Responsável pela construção do Parque Verde Mar. E esse arquiteto, João Artacho Jurado, seu nome, a história conta que ele nunca se formou em arquitetura, porque o pai dele, ele era anarquista, e o anarquista não poderia jurar a bandeira nacional, no caso da formatura. Então ele nunca se formou arquiteto, mas ele construiu muita coisa aí, não só em Santos, como principalmente em São Paulo. Ah, uma coisa que eu queria falar para vocês é que esse trecho de rua aqui não existia quando eu era criança. Olha só, não é que eu sou do século XX, claro. Mas um detalhe interessante é que aqui existiam terrenos e casas e alguma coisa assim. Talvez, provavelmente era planejado. Mas não existia esta passagem aqui. Eu não sei quando foi inaugurado, talvez nos anos 90. Que, obviamente, hoje em dia, olha só pela movimentação. Estamos aqui num dia nem tanto movimentado, mas a passagem de carros é gigante, né? Então, esse trecho aqui não existia. Ou seja, você chegava ali no final da rua Bento de Abreu, o final é ali, e pronto. Tinha que pegar Oswaldo Cruz. E a abertura aqui possibilitou você seguir em frente e ir até o Gonzaga, né? Que ajudou, acho que no binário, talvez acho que anos 80, 1980. É isso aí, pessoal. Um pouquinho de Santos, falar aí sobre as coisas, né, que a gente passa batido aqui, né? Que a correria do trânsito, você passa aqui, nem dá tempo de parar, que eu estou fazendo aqui parar para olhar as coisas, né? Então, aqui, ó, Gilson de Melo Barros, a arte mora ao lado. E é um cantinho que ficou aqui de terreno, um restinho de terreno, provavelmente não era
de ninguém, né? Ou era sei lá o que que era, que foi aproveitado para fazer esse mural aí, né? Então, tá aí, olhando com calma aí, né? Eu acho muito legal o relógio de sol que tem lá na praia, né? Que tem lá nos Jardins da Praia ali, pertinho da estátua do Vicente de Carvalho. E esse prédio aqui, o nome dele, olha só, azul. O nome do prédio parece uma torre. Dole duas, pode adivinhar. O nome do prédio é Blue Tower. É o nome do edifício Blue Tower, é um prédio comercial aí. Tem dentistas aí, tem clínicas, escritórios, enfim. E aquele lá, IACS, é o Instituto de Análises Clínicas de Santos, é um dos principais da cidade, que tem... Ah, olha o Expresso Luxo aí, indo para São Paulo. Que tem vários lugares aqui, na costa acho que é a sede, né? Mas tem vários lugares para você fazer os exames de sangue. É verdade, aqui é uma passagem, os ônibus que vão para São Paulo vêm lá na ponta da praia e vão parar aqui. Daqui eles seguem na Conselheiro Neves. Ok? É isso aí, pessoal. Valeu, grande abraço e a gente vai se falando.